Começa agora mais uma sessão da Câmara Municipal de Araçatuba. Olá, boa noite. Passamos a transmitir diretamente do plenário da Câmara Municipal de Araçatuba, onde dentro de instantes terá início a 40ª sessão ordinária do ano de 2010. Obrigada a você que nos acompanha pela TV Câmara, canal 96 do Sistema NET de Televisão por Cabo, pela TV Birigui, canal 19 do Sistema UHF, pela Rádio Jovem Luz Jovem Pan, 1110 kHz, e também pela Web TV, a televisão da internet disponível no site oficial da Câmara Municipal de Araçatuba, no endereço eletrônico www.câmaraaracatuba.com.br. Durante esta sessão, os vereadores apreciam o orçamento municipal para o ano de 2011, item único da ordem do dia desta noite. A exclusividade na pauta para apreciação e votação desse projeto é determinada pelo regimento interno da casa. Por esse motivo, a sessão seguirá um rito diferenciado. Não haverá o pequeno expediente e o grande expediente, fase destinada à leitura e análise de requerimentos, que será reduzido para 30 minutos nessa sessão. Conhecido como LOA, Lei Orçamentária Anual, o projeto de lei que será analisado esta noite é de autoria da Prefeitura e será apreciado pelos vereadores em votação única. A LOA estima a receita e fixa a despesa do município de Araçatuba para o ano de 2011 em aproximadamente 325 milhões. A peça orçamentária distribui os recursos por secretarias e departamentos. Para a saúde, por exemplo, serão destinados cerca de 78 milhões, enquanto para a educação estão previstos pouco mais de 72 milhões e para o urbanismo quase 28 milhões. O DAEA, Departamento de Água e Esgoto de Araçatuba, deve receber em torno de 47 milhões e a Câmara Municipal 13 milhões e meio. O projeto recebeu 1.156 emendas de autoria dos vereadores e também da Comissão de Finanças e Orçamento da Casa. As propostas versam principalmente sobre pavimentação e recapeamento de ruas e avenidas, construção e reforma de espaços públicos, subvenções sociais a entidades e ações sem fins lucrativos, abertura de ruas e melhoria da iluminação pública. A 40ª sessão ordinária do ano terá início agora neste momento. Quem vai conduzir os trabalhos desta noite é a presidente desta casa, a vereadora Edna Flor. Boa noite. Boa noite. Boa noite a todos. Boa noite às pessoas já presentes aqui no plenário da nossa Câmara Municipal. Boa noite também àqueles e aquelas que estão nos acompanhando pela TV, pelo rádio ou pela internet. Nós alertamos os vereadores que se encontram em outras dependências para a abertura desta sessão ordinária. Solicitamos também aos colegas vereadores e vereadoras que registrem sua presença no sistema eletrônico de votação. Havendo o número regimental, sob a proteção de Deus, iniciamos os trabalhos desta 40ª sessão ordinária do segundo ano da 15ª legislatura. E, neste instante, solicitamos ao vereador e secretário desta casa, vereador Dr. Nava, que proceda à leitura de um trecho da Bíblia Sagrada.
Desejo ler na primeira carta de Pedro, capítulo 1, versículos de 3 a 9. Bendito seja o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que segundo a grande misericórdia nos gerou de novo para uma viva esperança pela ressurreição de Jesus Cristo dentre os mortos, para uma herança incorruptível, incontaminável e que, se não pode murchar, guardada nos céus para vós, dadas nos céus para vós, que, mediante a fé, estáis guardados na virtude de Deus para a salvação, já prestes para se revelar no último tempo, em que vós grandemente vos alegrais, ainda que agora importa, sendo necessário, que estejais por um pouco contristados com várias tentações, para que a prova da vossa fé, muito mais preciosa do que o ouro que perece e é provado pelo fogo, se ache em louvor e honra e glória na revelação de Jesus Cristo, ao qual, não o havendo visto a mais, no qual, não o vendo agora, mas crendo, vos alegrais com gozo inefável e glorioso, alcançando o fim de vossa fé, a salvação da alma. Nós consideramos importante informar ao público presente, bem como às pessoas que nos acompanham pelos meios de comunicação, que, de acordo com os artigos 218 e 219 do Regimento Interno desta Casa, esta sessão seguirá um rito especial, devido à discussão e votação do projeto que trata do orçamento do nosso município para o exercício 2011. Segundo o regimento interno, o grande expediente desta sessão, momento em que são lidas as correspondências recebidas, os projetos de lei e resolução para objeto de deliberação, bem como os requerimentos de pesar, de aplauso, informações oficiais, apoio ou protesto, encaminhado pelos colegas vereadores e vereadoras, terá duração máxima de 30 minutos, não se permitindo sua prorrogação. Encerrado o grande expediente, passaremos diretamente para a ordem do dia, onde será deliberado o projeto de lei que estima a receita e fixa a despesa do município para o exercício 2011. E também iremos deliberar sobre as emendas apresentadas pelos senhores vereadores e vereadoras, incluindo nessas emendas as sugestões apresentadas pela população por meio de e-mail disponibilizado por esse legislativo, bem como na audiência pública realizada e ainda aquelas emendas apresentadas diretamente à Comissão de Finanças e Orçamento desta Casa. Dando sequência, como há o número regimental, nós passamos agora ao grande expediente. Nós, então, encerraremos este grande expediente às 19h35. Colocamos em votação, de acordo com os artigos 137, inciso 1º e 157 do Regimento Interno, a ata da sessão anterior, que estará à disposição dos vereadores e vereadoras para a ciência. Não havendo retificação, será a mesma considerada aprovada. As indicações apresentadas para esta sessão estarão à disposição dos colegas vereadores e vereadoras para conhecimento até o final deste grande expediente, após o que também serão consideradas aprovadas nos termos do artigo 112 do Regimento Interno. Solicitamos ao senhor secretário que proceda à leitura do resumo das correspondências recebidas em resposta às matérias aprovadas.
Ofício C01-1181-2010, de 26 de novembro de 2010, em resposta ao requerimento 353-2010, de autoria da vereadora Tiesa. Ofício C01-1184-2010, de 26 de novembro de 2010, em resposta ao requerimento 396-2010, de autoria da vereadora Edna Flor. Eu peço apenas para observar, senhor secretário, né, bem como pedir já ao Legislativo que anote que, com relação a esse nosso requerimento, como se trata de um requerimento reiterado e que não foi respondido, nós estamos solicitando o encaminhamento do requerimento ao jurídico desta Casa para verificar as providências cabíveis. Ofício de originário do CONDICA, Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente de Araçatuba, diz assim: o CONDICA, Conselho Municipal do Direito da Criança e do Adolescente de Araçatuba, vem, por meio deste, solicitar permissão para usar a tribuna livre desta Câmara Municipal no próximo dia 6 de dezembro. Esclarecemos que a mesma será usada pela conselheira Maria Zilma Correia Dornelas, vice-presidente deste Conselho, para a divulgação da campanha de arrecadação de recursos para o Fundo Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente e esclarecimento sobre a isenção do imposto de renda. Ofício assinado pelo senhor secretário municipal de Saúde. Enviamos a Vossa Excelência relatório, audiência pública da saúde, referente ao terceiro trimestre de 2010, para que seja encaminhado aos senhores vereadores e uma cópia para o arquivo do expediente. Ofício assinado pela senhora vereadora vereadora Tiesa, nos termos do parágrafo 11 do artigo 77 da Resolução 1632, de 10 de dezembro de 2007, Regimento Interno, vimos apresentar relatório parcial dos trabalhos desenvolvidos pela comissão especial, criada para acompanhar e fiscalizar todo o processo de liberação e instalação do acelerador linear na Santa Casa de Misericórdia de Araçatuba. Nós colocamos agora à disposição da comissão, a vereadora Tiesa preside esta comissão, o tempo de até 5 minutos para alguns esclarecimentos a respeito do relatório apresentado. Bom, boa noite a todos, ouvintes, telespectadores, público aqui presente, meus colegas vereadores. Esse recurso do requerimento é muito importante porque nos dá oportunidade de, quando estamos em comissões com prazo indeterminado, como é o caso dessa nossa comissão, sobre o acelerador linear, prestar contas do trabalho que nós desenvolvemos, mesmo que de maneira parcial. A gente tem acompanhado a construção da Casa Mata, e eu acredito ser isso um privilégio que eu gostaria, nós gostaríamos da comissão. Eu sou presidente da comissão e são membros desta comissão o vereador Cido Saraiva e a vereadora Edna Flor. E nós gostaríamos de dividir com toda a comunidade as imagens da construção da Casa Mata. Essas imagens aí que estão sendo veiculadas, elas foram as primeiras que nós obtivemos mais ou menos no mês de setembro, finzinho de setembro. Isso é lá na Santa Casa, atrás de onde, ali naquela área onde já tem o centro de quimioterapia. E chama atenção, inclusive o vereador Tuta esses dias comentou conosco, a especificidade do material dessa obra. Vocês vão ver aí nas imagens, aí eles já tinham feito toda a base subterrânea com muito concreto, concreto tratado, e já, aí já estão unindo, já preparando para unir as duas partes. Aí é onde funcionava o antigo, a bomba de cobalto, que já está toda reformada, já estão trabalhando nessa composição dos dois prédios para poder instalar todo o complexo da radioterapia. Essa porta aí é a antiga sala da bomba de cobalto, que está
trancada, porque lá dentro ela está climatizada com todo o equipamento, o acelerador linear, o aparelho de braquiterapia e o que eles chamam de 3D. Essas paredes que vocês veem aí do lado, esses quadradinhos, são blocos de concreto que vão intertravando numa dimensão de mais de 1 metro de largura. Essas paredes terão mais de 1 metro de largura e todos esses blocos são intertravados e são colocados, não todos alinhados, mas desalinhadamente para fazer mesmo a proteção. Aí, ó, isso daí é a largura de uma parede. Então, é uma obra muito diferente. A gente quis registrar e trazer para vocês para dizer que, em 2 de março de 2009, através da Resolução 1669, criou-se esta comissão formada pelos vereadores que a gente já aqui nominou. Essa comissão tinha o objetivo de trabalhar, de acompanhar a liberação e a instalação do acelerador linear na Santa Casa de Araçatuba, que é aquele equipamento que faz o tratamento de radioterapia em pacientes com câncer. Então, a gente trouxe aqui, e isso já está apensado aos autos aqui desta casa, o relatório minucioso de todos os passos até chegarmos aqui nesta obra. A expectativa da Santa Casa era de entregar, pelo menos, a parte construída até dezembro. Por tratar-se de uma construção, como vocês viram, bastante que exige bastante procedimentos sofisticados e inéditos, então o próprio pessoal lá da engenharia diz que não dá muito para afirmar, porque depende de secar tijolo, secar bloco, é tudo muito complicado. Mas a expectativa deles é a de que, em dezembro, esta obra da Casa Mata, esse complexo, já esteja, pelo menos, a parte civil pronta. Apenas para concluir, nós tivemos aí um longo processo. A nossa comissão, como eu já disse, do vereador Cido Sarave, vereador Edna Flor, nós estivemos em São Paulo, na ocasião, com a assessoria do doutor Barradas, hoje já falecido, e ali nós começamos a alinhavar um processo que já tinha tido início, sim, em anos anteriores, de trazer para Araçatuba esse acelerador linear. Vocês se recordam que era prometido para nós um que estava no Tucuruí, mas, felizmente, o destino tramou de um jeito que nós acabamos não recebendo aquele e recebendo um dos mais modernos que existe no mundo no tratamento de radioterapia. Então, a gente passou por várias reuniões, inclusive, com representantes dos prefeitos da região, mesmo porque é uma obra e um serviço que não atenderá apenas Araçatuba. Então, a gente fez várias reuniões até que isso, felizmente, chegou a Araçatuba. E a expectativa nossa é de que venha, logo no início do ano de 2011, a funcionar e conseguir terminar definitivamente com esse sofrimento desses pacientes que precisam viajar para fora de Araçatuba para fazer o tratamento de câncer. Então, é uma satisfação que a nossa comissão, com o vereador Cido Sarave e a vereadora Edna Flor, uma satisfação que nós damos à comunidade em relação a esta obra do acelerador linear, que contou também, felizmente, com o apoio da COSAN, que tinha uma dívida, que tinha que acertar na justiça algum repasse financeiro e acabou vindo para a Santa Casa, e nós nem precisamos levar a cabo aquela campanha de que cada munícipe colaboraria com R$ 2 para a construção da Casa Mata. Então, aqui, nessa história, tem esforço de muita gente, torcida de muita gente, energia de muita gente e, sobretudo, a mão de Deus, que inspirou todas as pessoas que conseguimos chegar até onde nós estamos. Eu acho que a comissão tem que fazer um agradecimento especialíssimo ao pessoal da Santa Casa e, sobretudo, ao pessoal da rede, antiga rede feminina de combate ao câncer, pessoal da OAB, todo mundo que contribuiu. Nosso trabalho ainda não terminou. Nós continuamos vigilantes, acompanhando
até que isso comece a funcionar definitivamente. Apenas isso e obrigada. Nós agradecemos a vereadora Tiesa e passamos, então, a dar continuidade à leitura dos documentos recebidos. Ofício assinado pela senhora secretária de Esporte e Recreação. A secretária de Esportes e Recreação, órgão da Prefeitura Municipal de Araçatuba, vem através deste encaminhar a esta Câmara Municipal o balancete demonstrativo de receita e despesa de emissão do Conselho Diretor constante da Lei 4.368, de 9 de fevereiro de 1995, referente ao Fundo Pro Esporte Amador, correspondente ao mês de outubro de 2010. Vamos, então, proceder à leitura do resumo das demais correspondências recebidas. Ministério da Saúde, Secretaria Executiva e Fundo Nacional de Saúde informa a liberação de recursos financeiros para o município. Ministério da Educação, Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação e Presidência, informa a liberação de recursos financeiros para o município. Caixa Econômica Federal informa o crédito de recursos financeiros, Orçamento Geral da União. Poder Judiciário, Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, envia ofício 3.565/2010, informa ação direta de inconstitucionalidade do artigo 2º da Lei Complementar 136/2004. Passamos agora à leitura de projetos de lei encaminhados pelo Poder Executivo. Projeto de lei do senhor prefeito municipal. Artigo 1º. Fica criado o Museu Ferroviário Moisés Joaquim Rodrigues, vinculado à Secretaria Municipal de Cultura, destinado a recolher, abrigar, conservar, preservar e expor o patrimônio histórico, cultural e artístico referente à Ferrovia Rede Ferroviária Federal S.A., antiga Noroeste do Brasil, além de fomentar ações pedagógicas, culturais e artísticas. Parágrafo único. O Museu Ferroviário Moisés Joaquim Rodrigues será implantado no prédio localizado na Rua Joaquim Nabuco, 143, cabendo à Secretaria Municipal de Cultura providenciar a adequação necessária no imóvel para o seu imediato funcionamento. Artigo 2º. O acervo do Museu Ferroviário será constituído do conjunto de objetos e documentos relacionados à ferrovia pertencente ao Museu Histórico e Pedagógico Marechal Cândido Rondon e de doações de bens culturais que estejam intrinsecamente ligados à ferrovia NOBA/FFSA, em especial a coleção que pertence a Moisés Joaquim Rodrigues. Artigo 3º. O Museu Ferroviário contará com colaboração da Associação Cultural Amigos da Memória Histórica de Araçatuba. Artigo 4º. As despesas decorrentes da execução desta lei correrão por conta de verbas próprias orçamentárias que serão suplementadas por decreto, se necessário. Artigo 4º. Artigo 5º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Consultamos o plenário se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores e vereadoras que forem favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado. Projeto de lei do senhor prefeito municipal enviado através de ofício, que diz o seguinte. O Executivo Municipal, com o advento da Lei 5.862, de 24 de novembro de 2000, ficou autorizado a outorgar concessão de direito real de uso dos lotes 11, 12 e 13
da quadra F do Parque Industrial Alexandre Biagi à empresa José Valdir Lopes Araçatuba ME. A empresa se instalou efetivamente na área, porém, na ocasião, não lavrou a escritura pública de concessão e agora pretende regularizar a posse. Simples restabelecimento do prazo para a lavratura pública seria o suficiente para permitir a regularização, não fosse o fato de, nesse espaço de tempo, por conveniência empresarial, ter o proprietário aberto uma nova firma com outra razão social e CNPJ, a empresa José Valdir Lopes Moisés ME, que é a que, de fato, se encontra instalada e operando no local. Para regularizar essa situação, entendemos por bem propor a esta casa a revogação da lei anterior e contemplar com a concessão da área a nova empresa, posto que traz ela consigo o mesmo objeto empresarial, ramo de atividade e proprietário daquela inicialmente beneficiada. Instrui o incluso projeto os pareceres favoráveis emitido pela Secretaria Municipal de Desenvolvimento Econômico e Relações do Trabalho, Secretaria Municipal dos Assuntos Jurídicos e Conselho Municipal de Desenvolvimento Industrial e Comercial de Araçatuba, vigente à época da instrução e conclusão do respectivo processo administrativo de concessão. Assim, justificado o interesse público na concessão direta do imóvel à empresa citada, e por considerar relevante a presente matéria, com fundamento no artigo 40 da Lei Orgânica do Município de Araçatuba, solicito o regime de urgência na sua apreciação. Consultamos o plenário se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores e vereadoras que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Projeto de lei do senhor prefeito municipal. Artigo 1º. Ficam revogadas, em todos os seus termos, as leis municipais 6.871, de 22 de maio de 2007, e 7.212, de 4 de dezembro de 2009. Artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Consultamos o plenário se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores e vereadoras que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Projeto de lei do senhor prefeito municipal. Artigo 1º. Ficam revogadas em todos os seus termos as leis municipais 7.200, de 24 de novembro de 2007 e 7.277, de 9 de junho de 2010. Artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Consultamos o plenário se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores e vereadoras que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Passamos a projetos de resolução. Projeto de resolução de autoria dos vereadores Tiesa, Cido Saraiva e Olair Bosco. Artigo 1º. Fica prorrogado por mais 90 dias, a partir de seu vencimento, o prazo de vigência da comissão especial constituída pela Resolução 1767, de 9 de agosto de 2010, cujo objetivo é identificar a real situação dos prédios considerados históricos que se encontram vinculados à Rede Ferroviária Federal SA, bem como analisar a situação de todos os terrenos supostamente pertencentes à RFF SA e que estão sendo utilizados ou não pelo município. Artigo 2º. Esta resolução entra em vigor na data de sua publicação. Consultamos o plenário se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores e vereadoras que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicitamos também a leitura de moção apresentada. Moção 27/2010 de repúdio, de autoria do vereador Arlindo Araújo. Requeremos ainda que cópia da submetemos à apreciação do plenário a presente moção de repúdio ao projeto de lei complementar 306 de 2008, que regulamenta os parágrafos 2º e 3º
do artigo 198 da Constituição Federal de 1988 e cria a contribuição social para a saúde. Requeremos ainda que cópia da presente moção seja encaminhada aos líderes de bancadas dos partidos representados no Senado e na Câmara Federal, bem como às câmaras municipais de nossa região, para conhecimento e providências. Passamos agora a, pelo menos ao início, né, estamos a 4 minutos do término do tempo regimental, a leitura de voto de pesar. O vereador Joaquim Pereira de Castilho, pela ordem, está pedindo o adiamento do voto de pesar com relação à dona Ana Goulart Pereira. Ele pede para a próxima sessão para que possa haver a discussão. Requerimento 422/2010, de autoria do vereador professor Cláudio. Requeremos ouvir do plenário, na forma regimental, seja consignado em ata de nossos trabalhos legislativos, um voto de profundo pesar pelo falecimento do senhor Manuel Andrade Pires, aos 73 anos de idade, ocorrido no dia 21 de novembro de 2010, e que deste nosso ato seja dada a ciência à família enlutada na rua Xavier de Toledo, 629, no bairro Alvorada. Está em discussão. Com a palavra, o vereador professor Cláudio. Eu acho que deve ter fotografia aí, senhora presidente. Nós, lá na Alvorada, senhora presidente, nós perdemos... A população do bairro perdeu um morador muito antigo, uma pessoa também pertencente a uma família maravilhosa lá do bairro, uma pessoa batalhadora. A TV Câmara tem foto ou não? Não, está informando que não, senhor presidente. Não tem? Está informando que não. Não. E, infelizmente, uma pessoa que morou muito tempo lá, que fez história também, nos deixou. Nós ficamos muito tristes porque a pessoa faleceu e a família teve dificuldade de comunicar com os amigos, com as pessoas do bairro, não foi velado no próprio bairro Alvorada. Por isso que nós estamos lutando, vereadora Durvalina, para construir o tipo de uma capela lá no bairro para fazer velórios lá no bairro, porque a comunidade lá tem essa dificuldade de se locomover. Pessoas que fizeram história, que moraram tanto tempo na Alvorada, 40, 50 anos, falecem, vai fazer velório lá na Municipal, na Cardaço, na La Luz, não tem como o pessoal do bairro comparecer no velório. Então, essa casa aqui deixa as condolências da família e parabenizar as filhas que tanto cuidaram com muito carinho do pai. Nós sabemos que ele tem vários filhos e os filhos sempre cuidaram bem do seu Manuel Andrade Pires. Fica aqui as condolências da Câmara Municipal de Araçatuba. Continua em discussão. Não havendo mais vereadores inscritos, está em votação o voto de pesar. Os vereadores e vereadoras forem favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado. Próximo. Nós temos até 19h35... Doutor Nava, por gentileza, o próximo voto de pesar. Requerimento 425/2010, de autoria do vereador Arlindo Araújo. Requeremos ouvir do plenário, na forma regimental, seja consignado em ata de nossos trabalhos legislativos, um voto de profundo pesar pelo falecimento do senhor Francisco Júnior de Oliveira, ocorrido em 22 de novembro de 2010, aos 50 anos de idade, e que deste nosso ato seja dada a ciência à família enlutada, na rua Marlene Magalhães Nascimento, 78, no conjunto habitacional Vicente Luiz Grosso. Está em discussão o voto de pesar. Vereador Arlindo Araújo, com a palavra. Eu apenas, em rápidas palavras, gostaria de dizer da tristeza em que proponho esse voto de pesar, porque perdi um grande amigo meu, uma pessoa bastante conhecida na nossa cidade, mais conhecido como Chico. Ele trabalhava na Esperta Motos já, eu acredito, há mais de 20 anos. Uma pessoa que, eu acredito que não tenha nenhum motoqueiro dos mais antigos que não o conheça.
vai fazer muita falta para o nosso convívio, uma coisa que deixou bastante triste a nossa comunidade como um todo. Fica aqui a família, né, a Tânia, os filhos que aqui estão presentes, as nossas sinceras condolências e essa singela homenagem que a Câmara Municipal presta a esse grande amigo nosso. Vereadora Arlindo Araújo, eu só peço licença para subscrever o voto de pesar. Também o vereador Olair Bosco, também a vereadora Durvalina Garcia, o vereador Dr. Nava, o vereador Rivael Papinha, a vereadora Tiesa, o vereador Cido Saraiva, o vereador Joel de Melo Platibanda, o vereador Joaquim Pereira de Castilho. Portanto, doutora Tânia, né, nós, é com muito pesar que nós vamos subscrever também o voto apresentado pelo vereador Arlindo Araújo. Queremos acolhê-la de forma muito fraterna aqui em nossa casa, embora, né, todos muito tristes, né, especialmente, né, a senhora e a sua família. Recebam, pelo menos, o nosso abraço fraterno. Fazer o que eu não aceito, não. Está em discussão, continua em discussão o voto de pesar. Não havendo mais vereadores inscritos, está em votação. Os que forem favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado. Podemos proceder à leitura. Passamos agora ao voto de aplauso. Requerimento 420/2010, de autoria do vereador Dr. Nava. Requeremos ouvir do plenário, na forma regimental, seja consignado em ata de nossos trabalhos legislativos, um voto de aplauso ao atleta Carlos Salto Neto, vulgo Trovão, pela destacada conquista, e que deste nosso ato seja dada ciência, homenageado por intermédio de nosso gabinete. Está em discussão o voto de aplauso. Com a palavra, o vereador Dr. Nava. Em dando 19:35, nós vamos interromper e fazer um encaminhamento. Obrigado, senhor presidente. Eu não poderia deixar de apresentar esse voto de aplauso ao meu particular amigo Trovão, muito conhecido, é professor da Faculdade de Educação Física dos Centros Universitários Toledo e Araçatuba, e desde 1996, e é personal trainer também em várias academias, condomínios e clubes de Araçatuba. O Trovão é muito querido no meio da área que atua, na área de educação física e também nas academias. E ele participou, em julho do corrente ano também, de um campeonato mundial de judô master, que consta no calendário oficial da Federação Internacional de Judô, entidade suprema, responsável pela modalidade em âmbito nacional, realizado na cidade de Budapeste, Hungria, na qual obteve a quinta colocação. E agora, no dia 14 de novembro, para nossa honra, apesar de morar em Birigui, toda atividade do Trovão é Araçatuba. Lá seria a cidade dormitório para ele, né? Ele não é eleitor aqui, hein? Para dizer, ele não é eleitor aqui, é eleitor em Birigui. E ele, no dia 14 de novembro, conquistou a medalha de ouro no Campeonato Brasileiro Master, categoria leve M4, realizado na cidade paulista de São Bernardo do Campo. Trovão, é com muita honra que esta casa homenageia a tua pessoa, fique de pé para quem não te conhece, pela conquista deste campeonato, pela medalha, né, pela medalha que você consagrou, e, com isso, levando o nome de Araçatuba também para outras cidades, outras regiões, estado e, por que não dizer, outros países. Parabéns, que continue assim, e, com certeza, sempre será uma grande honra para esta casa poder estar homenageando nas suas conquistas, não só tuas, como de outros que vierem a conquistar algo que traga, faça lembrar da nossa cidade de Araçatuba. Que continue nesse propósito, que isso para nós será sempre de grande honra. Obrigado, senhor presidente. Continua em discussão. Não havendo mais...
Isso, vereador Joel de Mello Pratibanda está pedindo autorização para subscrever também o voto de aplauso. Está em votação. Os vereadores e vereadoras que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Desta forma, então, nós concluímos, em razão do rito especial desta sessão, nós concluímos o grande expediente e passamos agora à ordem do dia. Item único da ordem do dia, discussão única e votação do projeto de lei número 107/2010, de autoria do Executivo Municipal. Estima a receita e fixa a despesa do município de Araçatuba para o exercício de 2011. A Comissão de Finanças e Orçamento exara parecer favorável ao projeto. Após análise das emendas apresentadas ao projeto, a Comissão de Finanças e Orçamento exara parecer favorável. Uma vez que os senhores vereadores já receberam a relação de todas as emendas apresentadas ao projeto, submetemos à apreciação do plenário a dispensa da leitura das 1.156 emendas. Os vereadores e vereadoras que forem favoráveis à dispensa das leituras permaneçam como estão. Foram favoráveis, portanto, nós vamos agora dar um encaminhamento da seguinte forma. O projeto, primeiramente... Pela ordem, senhora presidente, antes de Vossa Excelência começar a dar a metodologia dos trabalhos, eu gostaria de comunicar às educadoras de creche infantil que está presente aqui. Nós tivemos uma reunião no gabinete, eu, a vereadora Tiesa, a vereadora Durvalina, na quinta-feira. Quinta-feira, né? Na quinta-feira. E nós protocolamos requerimento hoje. E como hoje a sessão ela é atípica, né? Só houve meia hora de grande expediente. Agora nós vamos votar o orçamento e suas emendas. Não foi possível nós votarmos o requerimento hoje. Esse requerimento ele será votado na segunda-feira que vem. Então, vocês podem comparecer aqui segunda-feira que vem, que nós estamos votando o requerimento, que nós combinamos lá no gabinete. Eu, a vereadora Tiesa e a vereadora Durvalina. Muito obrigada, senhora presidente. Nós também esclarecemos, acho que há pessoas com interesse em outros itens, né, requerimentos, não sei se voto de aplauso também, mas em razão, né, desse rito especial, por se tratar da votação do orçamento, então o que não foi possível votar nos 30 minutos ficará para a próxima sessão. Nós vamos colocar em discussão o projeto e as emendas, né, na sua totalidade. Portanto, estão em discussão o projeto de lei orçamentária, bem como as emendas apresentadas. Ninguém se inscrevendo, eu peço a palavra, senhor vice-presidente. Com a palavra, a nossa vereadora Edna Flor. Bom, como nós sempre dissemos, acho que esta lei, a lei orçamentária, ela completa aquele tripé do nosso orçamento que é de grande importância para o município,
né, tanto para o Legislativo como para o Executivo, enfim, é de importância para a nossa população. Qual é esse tripé? Primeiro, né, no primeiro ano, nós votamos o Plano Plurianual, o chamado PPA. Depois, votamos a lei, a cada ano, a Lei de Diretrizes Orçamentárias, a chamada LDO. E hoje, nós estamos votando o orçamento para 2011. Por isso que eu considero importante a gente discutir e pedir, então, aqui a palavra ao nosso vice-presidente. Né? Então, a peça orçamentária, claro que ela vem aí também do anseio, né, da nossa população, quer que participou das assembleias de orçamento participativo ou que encaminharam pedidos, solicitações aos vereadores, muito daquilo que se espera do orçamento chegaram nesta casa em forma de pedido dos munícipes, tanto pedidos individuais como abaixo-assinados, como nós vimos daquele senhor do Boa Vista, o vereador Papim estava aqui presidindo a Comissão de Finanças e Orçamento, e ele veio aqui com 1.600 assinaturas num abaixo-assinado. Então, tudo isso é que deve, de alguma forma, agora, ser contemplado na peça orçamentária. E nós estamos fazendo essa discussão com algumas preocupações. Né? Eu até vou falar da última, né, da preocupação que está bastante presente e que aconteceu agora à tarde. Né? Nós nos reunimos nas escadarias da Prefeitura Municipal, né, o Bombim estava lá presente, eu convidei o vereador Joaquim também, mas ele justificou que ele tentou marcar audiência para nós, a audiência foi desmarcada e ele não pôde se reagendar. Então, nós tínhamos já convidado na sexta-feira, quando o senhor prefeito municipal, quando a agenda, né, a secretária, tinha marcado conosco uma reunião para a entrega do documento que tem aí as reivindicações de ASGs, coveiros e da Brigada. Né? Então, como é esse documento? Ele traz números, ele traz valores, ele traz impacto no orçamento. Nós considerávamos muito importante que o senhor prefeito municipal recebesse ainda a tempo da elaboração da peça orçamentária. Quero dizer que sou testemunha, né, o vereador Joaquim tentou por várias vezes marcar, mas em razão de viagens, enfim, né, a gente sabe que a agenda de prefeito não é fácil, então não foi possível marcar. Não marcou. Na sexta-feira, quando nos deram essa possibilidade, para as 17h30, imediatamente nós entramos em contato com a comissão de 24 pessoas, mais alguns membros de apoio, como o Bombinha, a quem a gente agradece muito, está presente aqui. Então, nós avisamos todo mundo, inclusive os coveiros, o cemitério, e no final da tarde foi desmarcada, mas aí não dava mais tempo da gente sair reavisando todo mundo. Fizemos a reunião. Então, a reunião aconteceu, como não foi possível. A gente até recebeu um convite para não ficar dentro da prefeitura, porque já era o horário, né, de expediente, de atendimento ao público, que se encerra, não sei se 16h30 ou 17h. Então, não tem problema. Nós fomos, o que a gente queria era protocolar o documento, protocolamos, né, no protocolo geral da prefeitura, não há problema nenhum, protocolamos, e estamos com ele aqui em mãos, né, protocolado, e, em seguida, fomos dar os esclarecimentos aos servidores que nos acompanharam na elaboração deste documento. Pois bem, por que eu estou falando isso neste tempo? Porque neste documento, nós estamos pedindo à comissão formada pelo professor Cláudio, pelo vereador Joaquim, vereador, professor Cláudio, vereador Joaquim, e por mim, né, nós presidimos, esta comissão, ela concluiu os trabalhos, apresentando, inclusive, o impacto na folha de pagamento, né, e com as mudanças de padrão e tudo isso. Ora, nós precisamos agora, na peça orçamentária, saber que existe esta possibilidade de, em o prefeito decidindo acertar essa situação, mudar o padrão dos ASGs, coveiros e do pessoal da Brigada, né, nós precisávamos saber do impacto. E chegamos à conclusão de que vai ser menos de 0,5%, né, vereador Joaquim? Né? Menos de 0,5% no percentual aplicado em folha de pagamento. Então, essas preocupações estão presentes, porque quando a gente pega esse calhamaço de emendas ou a peça orçamentária, a gente fica pensando, mas
em que medida isso tem a ver com os nossos funcionários ou tem a ver com a nossa população? Pois bem, né, mesmo nas emendas dos vereadores, a gente verifica quanta coisa aqui de importância para a vida dos nossos munícipes, seja em infraestrutura, seja em outros serviços públicos, né, quanta coisa importante. Mas a gente queria trazer esta preocupação. Em primeiro lugar, que o nosso orçamento... Não se esqueça, né, na execução orçamentária, as pessoas encarregadas da execução orçamentária, as secretarias afins ou as secretarias meio, que trabalham direto ou indiretamente com a questão dos funcionários, não se esqueça de que nós não podemos mais deixar para depois a correção funcional, especialmente dos nossos ASGs. Então, acho que chegou o momento em que não dá mais. Né? Chegou o momento, e por isso nós fizemos o protocolo, e por isso nós estamos correndo para, inclusive, municiar o executivo de dados concretos, porque se trata de uma questão de justiça. Pois bem, mas, além disso, nós temos algumas preocupações. Primeiro, porque na divisão das verbas por secretaria, nós temos assim, uma ação cidadã que ficou com um terço, né, daquilo que tem na Secretaria de Comunicação da Prefeitura. Então, na nossa opinião, né, na minha opinião, há uma inversão de prioridades. Né? Penso que a Secretaria, por exemplo, da Participação Cidadã, deveria ter mais recursos do que a Secretaria de Comunicação. E além de outras preocupações. Uma outra preocupação é que nós não sabemos se os diversos conselhos municipais foram ouvidos na hora da elaboração da proposta orçamentária. Temos certeza que o Conselho de Políticas Culturais não foi ouvido. Né? Conversamos com a Salomé, que era a presidente, ela está afastada por motivos de saúde, e ela nos disse que eles não foram ouvidos, e ela tem uma preocupação grande, até encaminhou para nós aqui, três leis que deveriam estar aqui, que garantem o sistema, né, de política cultural no município e que deveriam ser votadas antes do orçamento. Como não foram, e o conselho não foi ouvido, ela está muito preocupada, assim como todo o conselho, e nós sabemos de tudo, toda a discussão que já houve aí com relação ao Conselho de Políticas Culturais, caiu o secretário, voltou o secretário pediu exoneração, o secretário voltou, enfim. Né? E tudo isso envolvendo orçamento. Para a gente ver, gente, que isso aqui não é só um papel, isso não são rubricas, isso não são números. Isso mexe com a vida do nosso município. Isso tem a ver com políticas públicas do nosso município. Né? E aí, só para concluir, nós também estamos apresentando algumas emendas. Fizemos poucas, é verdade, porque a gente acaba perdendo um pouco o ânimo, né, de fazer muitas emendas e depois, na hora da execução orçamentária, da movimentação de verbas, todo aquele nosso esforço, muitas vezes, não é considerado. Né? Então, nós fizemos algumas emendas e eu queria rapidamente comentar algumas do nosso gabinete, por exemplo, né, as emendas com relação a melhorias na capela funerária, melhorias no cemitério Recanto de Paz, que dispensa comentário, haja vista o tanto que já falamos disso aqui. Né? Pois bem, estamos fazendo novamente uma emenda para uma equipe multidisciplinar na educação, na Secretaria Municipal de Educação, porque consideramos importante. Recebemos outro dia uma mãe de criança com dislexia e ela nos dizia da dificuldade que ela está tendo nos encaminhamentos para manter o seu filho na escola. Colocamos também algumas emendas relativas à saúde, especialmente a necessidade de ampliar a equipe multidisciplinar do CAICA, que é saúde e educação junto, mas é saúde também, e ampliar o quadro de profissionais no pronto-socorro municipal, especialmente pediatras, vereador Joaquim. Muito difícil, nós não temos nenhuma unidade básica de saúde funcionando à noite, nelas nós temos pediatra, mas elas não funcionam no período noturno. E quando uma criança precisa ser atendida no período noturno, nós não temos pediatra no pronto-socorro. E nem todos os plantonistas têm o conhecimento necessário
para a área da pediatria. Né? Também estamos colocando a necessidade de, como emenda, a contratação de fisioterapeutas no programa de saúde da família. Esse também é um velho pedido nosso. E alguns outros na área de infraestrutura, a questão da escola do bairro Verde Parque. Todas essas são emendas que nós estamos apresentando também. Né? E coloquei aqui um pedido, eu sei que o vereador Cido Saraiva também tem uma preocupação nesse sentido, e nós estamos voltando aqui, vereador, com o pedido para a reforma ou revitalização do mercado municipal, do nosso mercadão municipal. Também estamos aguardando alguma, né, providência do Executivo nesse sentido, e por isso fizemos a emenda. Eu vou fazer apenas esses comentários e reservar o meu tempo, se for necessário. A senhora me concede uma parte, vereador? Uma parte, pois não, vereador. Para a alegria dos moradores da rua São Sebastião, hoje foi assinado o convênio com a Caixa Econômica Federal. Infelizmente, nós vamos ter concluído agora as galerias e o asfaltamento da rua São Sebastião, ali atrás do cemitério, que é um sonho muito grande dos moradores. Tá, então, certo. Acredito que em breve nós iniciaremos aquela obra. Convidamos a nossa presidente, que assume o trabalho. Reserva 3 minutos e 20 segundos. Eu agradeço. Continua em discussão. Vereadora Tiesa, com a palavra. Bom, eu só gostaria de rapidamente dizer que a gente também apresentou várias emendas em respeito às ideias e às sugestões da comunidade. Porque, como já disse a vereadora Edna Flor, a gente fica bastante desanimada em tentar colaborar com essa administração. A princípio, porque a gente fica na expectativa do veto, o que normalmente tem acontecido. E, em seguida, porque, por mais que a gente se esforce, por mais que a gente converse na comunidade, por mais que a gente apresente ideias, sugestões, na verdade, é prerrogativa do prefeito fazer do jeito que ele quiser. E a gente tem visto isso aqui em Araçatuba. Eu fiquei bastante sentida, né? E a gente, por mais que a gente esteja desanimada, a gente acaba sugerindo que ações importantes, decisivas, imperativas para melhorar a vida da comunidade sempre têm uma atenção muito pequena no orçamento. Então, assim, por mais que a gente quisesse tentar influenciar nas ações do prefeito, porque nós estamos muito próximos da expectativa e das demandas da população, o que nós temos visto é que isso não tem tido resposta em termos da administração. A gente não viu nenhuma sinalização no sentido de acertar, por exemplo, o caso das educadoras de creche que ficaram fora, né, mesmo tendo sido apontado delas serem contempladas no plano de carreira, não foram. E isso não aparece no orçamento. A própria questão que a vereadora Edna Flor lembrou a respeito da Secretaria da Cultura, que orçamento é esse? Que promessa é essa? Que história é essa que o secretário precisou se demitir para chamar a atenção e depois ele voltou atrás? É uma manobra estranha de pessoas que a gente imaginava muito próximas e que ia ter uma influência importante na hora de distribuir os recursos. Então, é nesse sentido que a gente gostaria aí de fazer essas considerações, né? Dizer que a gente insiste, continua insistindo, está disposta, eu estou disposta a colaborar na medida das nossas possibilidades para ver se as coisas melhoram para o povo de Araçatuba. Porque a avaliação que a gente tem feito é que uma administração cada vez mais distante dos seus próprios objetivos e das demandas, das necessidades da população de Araçatuba. Então, é nesse sentido, eu estou certa de que a peça orçamentária é um dos principais instrumentos nossos, e isso é bom, talvez, até para esclarecer a população.
É com base nesses três documentos que nós também exercemos o nosso poder de fiscalizar. E quando, de repente, a gente vê o documento principal, que é o nosso instrumento no qual a gente se baseia para exercer essa função tão importante nossa de vereadores, ele feito de qualquer maneira, a gente fica, assim, bastante desanimada. Então, eu lamento bastante que essas três peças, que são a consagração daquilo que se pretende em termos de ação e de recursos para essa ação, esteja tão pouco cuidada, tão pouco zelada por essa administração. Então, assim, as questões imprescindíveis não foram contempladas mais uma vez. No meu entendimento, algumas questões têm que ser priorizadas e têm que ser asseguradas com os nossos próprios recursos. Nós não podemos contar com recurso externo para resolver problemas extremamente fundamentais na vida da comunidade. O que a gente viu é que, no orçamento, não é questão de reservar rubrica, nada disso. Essas prioridades que nós entendemos e que o próprio prefeito elencou-as no seu programa de governo, elas não estão contempladas no orçamento. Eu vou reservar meu tempo, se for preciso utilizar novamente. Vereadora Tiesa está reservando 10 minutos e 22 segundos. Continua em discussão. Vereador Dr. Nava está inscrito. Na sequência, a vereadora Durvalina Garcia. Senhora Presidente, eu só estou me inscrevendo para justificar o porquê vou me abster. Quando votamos aqui o PPA, eu votei contra as emendas. Apresentei minha justificativa, dei um parecer de 26 laudas. E depois, quando veio, aí houve o veto, eu fui a favor do veto, o veto foi derrubado. Depois veio a LDO, com emendas, eu também votei contra. E aí veio o veto, eu votei a favor do veto, e a Câmara derrubou o veto. E agora nós estamos com a lei orçamentária do município. Então, por questão de coerência, e eu não quero aqui, eu respeito as emendas dos colegas, a vereadora Edna disse que perdeu um pouco do ânimo, eu perdi todo, né? Ela perdeu um pouco, eu perdi tudo. Que eu não apresentei nenhuma emenda, por várias razões. Então, eu estou querendo justificar que eu estou respeitando as emendas, mas, pela primeira vez, eu estou me abstendo, porque eu não tenho outro caminho. Eu poderia dar uma saidinha do plenário e não votar e nem falar nada, mas eu não vou conseguir. Eu preciso dizer por que eu não estou aqui ou dizer por que eu não vou votar favorável às emendas ou contrário. Então, eu não estou favorável e nem contra as emendas neste voto, porque eu já votei contra nas duas. Então, eu estou apenas justificando o porquê da minha abstenção. Dizem que tem sinuca de bico que não tem para onde ir. Então, nesta daqui, eu tinha um comprometimento de não me abster em votação, mas eu estou justificando o porquê. Eu quero concordar com os colegas. É um problema da administração. Se ela entrou com ação declaratória de inconstitucionalidade, é ela que tem que se defender das emendas. Aqui já passou, já foi aprovado, eu fui vencido, portanto, eu só tenho que respeitar a opinião dos colegas, mas, para que isso fique bem claro, eu estarei me abstendo da votação quanto às 1.100 e poucas emendas apresentadas, não obstante eu ter conhecimento que muitas delas são realmente, no meu ponto de vista, legais. Algumas eu discordo, eu acho que são ilegais, mas eu, no cômputo geral, não estou aqui para criticar, porque já discutimos esse tema. Então, irei me abster da votação com relação às emendas apresentadas. Obrigado, senhor presidente. Eu reservo meu tempo, se for necessário.
vereador Dr. Nava está reservando 11 minutos e 53 segundos. Continua em discussão. Vereadora Durvalina Garcia está inscrita. Senhora Presidente, senhores vereadores, pessoas ainda presentes aqui na sessão e as pessoas que nos acompanham também pela TV Câmara. Bom, na verdade, nós estamos votando o projeto que estima a receita e fixa, que estima a receita e fixa despesas do município para o próximo ano. E eu penso que, para elaborar um projeto dessa natureza, o orçamento do município, há um envolvimento de muitas pessoas, porque são várias secretarias, cada secretaria tem as suas equipes técnicas, e essas equipes técnicas que lidam no dia a dia, no cotidiano, com as demandas, com os problemas, com as necessidades, com as peculiaridades dessas secretarias, imagino que esses técnicos tenham se debruçado bastante sobre esse projeto, porque é de suma responsabilidade a elaboração de um projeto dessa natureza, um projeto que vai pensar o orçamento e como deve ser gasto o dinheiro que os munícipes pagam de impostos, dinheiro que arrecada, assim, dinheiro que, claro, também deve vir de outras fontes, né, como espera-se, né, que venha de outras fontes também, governo federal, governo estadual. Então, eu penso assim, que é importante que a gente observe que quem elabora o orçamento o faz com bastante responsabilidade, com bastante preocupação. Eu imagino que lá na Secretaria de Educação, de Saúde, as pessoas que estão acostumadas com o cotidiano de cada unidade básica de saúde, de cada unidade escolar, né, tenha se preocupado muito na hora de apresentar. É claro que, no final, quem vai organizar tudo isso, me parece que Secretaria de Fazenda, mas isso vai chegar de acordo com a necessidade. Outra coisa que é bastante, a vereadora Edna até destacou aqui, importante destacar, que foram feitos, né, várias reuniões para discutir as necessidades e as preocupações dos munícipes de cada região. O que a gente espera também é que, na verdade, as secretarias, ao apresentar as suas demandas, tenham considerado também as preocupações de cada bairro, de cada região e de cada setor da cidade, do ponto de vista geográfico, aí falando, né? Nós sabemos, por exemplo, que lá no Jardim das Flores há uma preocupação muito grande com a urbanização daquela região, a preocupação com enchentes, e nós sabemos que os recursos, com recursos próprios do município, pode-se fazer apenas o emergencial, né? Acho que há uma grande ansiedade daquela comunidade de ver resolvido definitivamente os problemas que envolvem, porque ali envolve a vida dos moradores. E nós temos que, o ano que vem, nos preocupar bastante com isso e lutar bastante para que a gente venha recursos para que a gente possa, com aquela população, ver os seus problemas definitivamente resolvidos. Eu sei que cada ponto da cidade, em cada bairro, em cada local, há preocupações. Outra preocupação grande é com a questão do asfalto. Eu vejo que o orçamento, quando a gente pega, quando a gente dá uma olhada, eu vejo que há uma grande preocupação, principalmente com as questões sociais e com as questões de infraestrutura do município. Eu queria só dizer que eu vejo que foi observado aquilo que é prioritário, há questões que têm que ser mantido no orçamento, há programas, projetos que precisam ter continuidade, há verbas que são inerentes já, quase que carimbada, porque a manutenção de alguns programas de saúde, da educação, da assistência social, tem que haver continuidade. O que a gente pensa é que
Na verdade, nós temos que, o ano que vem, talvez haver o empenho dessa Câmara também, para que a gente busque recursos do governo federal e do governo estadual para que possa complementar o que não pôde ainda ser contemplado no nosso orçamento. Mas eu acredito que aquilo que é essencial, aquilo que é necessário, aquilo que não pode deixar de ser feito, acredito que esses técnicos de todas as áreas tenham tido a preocupação de fazer constar aqui no orçamento, como a gente está observando. Era isso, senhora presidente, peço reserva de tempo. Vereadora Durvalina Garcia está reservando 9 minutos e 34 segundos. Vereador Rivael Papinha, com a palavra. Boa noite, senhora presidente, companheiros da mesa, senhores vereadores, vereadoras e público presente. Hoje é um dia muito importante para o nosso município, que a gente estamos aqui para votar o orçamento para o próximo ano. Eu gostaria que a TV Câmara pudesse estar passando as imagens, né, de uma audiência pública que foi realizada aqui nesta casa, onde a gente teve aí a presença dos vereadores, a presença da casa, a presença da comunidade também, onde foi discutido vários assuntos sobre o orçamento e a presença da comunidade aqui na Câmara. Então, a gente vem aqui hoje, eu também apresentei várias emendas, onde a gente pode percorrer as ruas de Araçatuba e ver as necessidades da nossa cidade. E, então, é através das emendas, nesse momento, que o vereador tem a oportunidade de poder colocar no orçamento as reivindicações da sua comunidade, do povo que representa. Então, espero que seja aprovado essas emendas e que nós possamos ser contemplados. Hoje, de manhã, participei de uma reunião da administração municipal, onde o município foi assinado um convênio com a Caixa Econômica Federal de 5 milhões, onde a gente pode citar alguns locais que está sendo feito o projeto para ser feito através de 5 milhões. A gente fala ali da Rua São Francisco, como a Rua Atlântica, né, ligação do Guanabara com a Esplanada. A gente vê aí um recurso, mais de 1,5 milhão para a recuperação da Lagoa do Miguelão, do Bosque. A gente vê ali um sonho tão esperado ali na região, né, São Sebastião, né, Cido? Uma briga do Cido, de todos os vereadores dessa casa. Ali a Rua São Sebastião, onde também foi assinado um convênio para se instalar a galeria e futuramente colocar o asfalto. Então, a gente, acho que a comunidade, a gente fica feliz, assim, quando a gente participa desse momento, em que o município está sendo contemplado com esses recursos. Então, são 5 milhões e 118 mil reais, hoje foi assinado um convênio com a Caixa Econômica Federal, e a gente também está aqui hoje votando esse orçamento, e tantos e tantos moradores da população de Araçatuba estão ansiosos. A gente vai ali no Nobreville, quantos com os moradores que não deparem para o vereador, e aí, como é que vai ficar a situação do Nobreville, vai ser o asfalto, você não vai? A gente percorre toda a cidade, Água Branca, a gente percorre aí Roseli. Então, acho que o anseio da comunidade é muito grande. E a gente vem aqui, através, nesse momento, através das emendas, a gente poder fazer a nossa indicação, a nossa sugestão, para que esses pedidos que vêm até nós sejam atendidos. E também aqui com o presidente da Comissão de Finanças e Orçamento, em que faço parte, eu, o vereador Ciro Saraiva e o vereador Olair Bosco, a gente também aqui tem a oportunidade de estar votando hoje também algumas emendas que foi sugestão da comunidade, né? A gente vem ressaltando aqui, a 2 de dezembro foi uma indicação dos vereadores, mas também é uma reivindicação da comunidade. A gente vê aqui também a Casa dos Conselhos, também uma reivindicação, reforma ou revitalização dos prédios públicos. É uma emenda também que vem da comunidade, que nós representamos aqui através da Comissão de Finanças e Orçamento. A gente vê aqui reformas, né, pavimentação nas proximidades das escolas locais onde não há asfalto. Então, a preocupação do povo de Araçatuba, que vai ali levar seus filhos na escola. A gente vê aqui o pedido também de asfalto do Alto do Boa Vista. E como a vereadora Ed, essa casa lembrou muito bem, no dia da audiência pública, veio aqui um representante, um morador, reivindicando, né, firmemente sobre a recuperação ali daquela comunidade. Nós também temos aqui a revitalização da Lagoa das Flores. Vem também pedindo aqui a recuperação asfáltica, né, o recapeamento de vários bairros, como Jardim América, Aclimação, Monte Carlo, o Alto Boa Vista, o Casa Nova, a Vila Carvalho.
Então, são vários bairros, né, Guanabara, Brasília, o Pedro Perri. Então, são vários bairros que, nesse dia da audiência pública, a comunidade se fez presente e veio aqui pedir que, através da comissão, a gente pudesse fazer essas emendas. Então, a gente fica feliz aqui hoje, colocando essas emendas para ser votadas. Esperamos, sim, que, através dessas emendas aprovadas, que seja assim, a administração possa estar atendendo. Eu sei que é difícil, mas está atendendo uma boa parte dessas indicações, dessas emendas, e que a gente possa aprovar, e quem sai ganhando com isso é a comunidade. Então, vou votar favorável e peço também aqui para os demais vereadores, se for possível, que possa atender e votar favorável, que é nesse momento, um dos momentos mais importantes do vereador, são os momentos através do orçamento que a gente pode ir lá e fazer as emendas e fazer parte da nossa gestão. E reservo meu tempo, se necessário for. Vereador Rivael Papinho está reservando 9 minutos e 58 segundos. Continua em discussão. Não havendo mais vereadores inscritos, com reserva de tempo. Eu tenho 3 minutos e 20 segundos, dispenso. Vereadora Tiesa, 10 e 22, também dispensa. Vereador Dr. Nava, 11 e 53. Eu só quero aproveitar a oportunidade para registrar minha preocupação com relação à cultura. Esses 2 milhões e pouco para a cultura, esse valor é muito pouco para nós desenvolvermos a nossa cultura em Araçatuba. Então, fica o registro da minha preocupação com relação a essa secretaria, que pelo menos os jornais nos informaram que o valor seria majorado. E nós estamos constatando que continua o mesmo valor, não aquele que havia sido prometido no começo de 2009, que na primeira oportunidade seria majorado. Secretário Hélio Consolaro vai ter dificuldade de tocar, a meu ver, do jeito que ele quer, que tem sido bem acolhido no nosso meio social, nosso meio cultural, a cultura do jeito que ele pretende. Conselheiro, parte do vereador. Concedo. Só para ajudar na ideia, o prefeito ele pode remanejar para a Secretaria de Cultura 25% do orçamento. Quer dizer, ele pode remanejar até 60 milhões de reais. De 2 milhões, ele pode aumentar o orçamento da cultura através de um decreto a partir de janeiro em até 62 milhões de reais. Lógico que ele não vai fazer isso. Mas ele pode aumentar para 4, para 3. Isso é legal, está dentro da lei, já está autorizado na lei de diretriz orçamentária, 25% do remanejamento do orçamento. Então, ele pode fazer isso a qualquer momento, a partir de janeiro. Eu, às vezes, fico preocupado com algumas emendas quando fala em ampliação e contratação de profissionais. Isso compete exclusivamente ao Poder Executivo, não é feito pela lei orçamentária, e sim por uma lei complementar. Concluiu. Portanto, consultamos a vereadora Durvalina Garcia, que tem 9 minutos e 30 de reserva de tempo. Dispensa. Vereador Rivael Papinha, 9,58, também dispensa. Portanto, nós vamos passar agora ao processo de votação. De acordo com o parágrafo 1º do artigo 123 do Regimento Interno, a requerimento de qualquer vereador ou mediante proposta da presidência, com aprovação do plenário, poderão as emendas ser votadas por grupos devidamente especificados ou em globo. Conforme o parágrafo 2º do mesmo artigo, caso haja requerimento neste sentido, o presidente deverá consultar os vereadores se haverá pedido de destaque para votação individual de qualquer emenda. Nós vamos submeter, já é um pouco usual nessa casa, só para a gente relembrar, né, o Departamento Legislativo preparou aqui uma forma, um formato para a votação, respeitando a tradição nesta casa da votação em grupos,
Nada obsta que os vereadores queiram votar de maneira diferente. Mas nós vamos submeter ao plenário, nos termos regimentais, a votação das emendas em grupos, em grupo de 300 emendas, por ordem numérica, conforme relatório entregue a todos. Também do grupo de emendas apresentados pela Comissão de Finanças e Orçamento. Então, nós votaremos as emendas apresentadas pela comissão num grupo e as demais, 1.156 emendas, divididas em vários grupos de até 300 emendas. Vamos, então, submeter ao plenário esta forma de votação em grupos por ordem numérica. Os vereadores e vereadoras que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Sua presidente, só pela ordem. Pela ordem. Como eu vou me abster de todas, e por conta da minha abstenção, teria que ter votação nominal. Poderíamos declarar que já estou me abstendo de todas, a gente não passar por esse processo burocrático? Eu penso que a abstenção pode ser nos grupos também, né? Nos grupos. No momento da votação, assim, aí vai ter que pedir a verificação de votação, né? Para que o senhor possa... Não tem outra forma, para facilitar. A menos que nós votássemos em globo, as mil e... Então, por antecipação, estou pedindo verificação de votos. Tá. Portanto, pois não. Pela ordem, senhora presidente. Uma sugestão, não poderia votar todas as emendas? Os vereadores que quisessem pedir destaque algumas emendas, pedir destaque... Também pode. Eu sugiro isso. Nós só facilitamos, fizemos de uma 300... Porque depois fica aberto, senhora presidente, para qualquer vereador que quer pedir destaque em alguma emenda, pedir. Né? Porque, não é verdade? Então, aí seria uma outra forma. Então, eu vou colocar em votação, para não... Nós estávamos já fazendo esse encaminhamento, colocar a votação por grupos. O do vereador doutor Nava já está pedindo antecipadamente a verificação de votação, porque ele é contrário. Quem quiser votar em globo, né, basta votar contrário, então, à votação por grupo. Os vereadores e vereadoras que forem favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado, apenas ratificando. O vereador doutor Nava pediu a verificação de votação... Não, o que nós estamos votando, vereador, é por grupos, né? A gente está votando por grupos, que foi assim que o Legislativo preparou. Os que não forem favoráveis e quiserem a votação em globo, agora nós vamos fazer a verificação de votação e poderão, então, votar contrário, né? Votar não à votação em grupo. Gente, a assessoria ela montou a votação por blocos? Por blocos, para facilitar então a questão... Vamos acompanhar, fica mais fácil. Né? Na verdade, vereador, nós fizemos assim para facilitar a questão de destaque. Se algum vereador quisesse destaque, é mais fácil localizar em 300 emendas do que em 1.100. Eu retiro o meu requerimento, senhora presidente. Tá, vereador doutor Nava, mantém o pedido de verificação de votação. Então, por favor, a chamada nominal, vereador. Presidente, a verificação na votação do bloco. Não da proposta, eu concordo. Então está aprovada a votação em blocos, isto? Sim. Então, não há pedido de verificação de votação? Tá. Tá certo, então. Portanto, nós... explicamos aos vereadores que, antes de votação de cada grupo de emendas, será concedida a oportunidade para eventuais pedidos de destaque para a votação em separado, se algum vereador quiser a votação em separado de alguma emenda. Ao final da votação de cada grupo, serão votados os destaques. Os destaques ficarão para o final. E o primeiro grupo de emendas, e é este o primeiro que nós vamos colocar em votação, será o grupo das emendas apresentadas pela Comissão de Finanças e Orçamento, que são as emendas do número 1137 ao número 1156. Apenas para explicar, essas são as emendas que estão no final, mas são as emendas apresentadas em audiência pública e apresentadas diretamente à Comissão de Finanças e Orçamento. Depois dessas, votaremos o grupo 2, 3, 4 e 5, cada um com 300 emendas. Né? Vamos iniciar, primeiramente, consultando se há pedidos de destaque para o primeiro grupo, as emendas apresentadas pela Comissão de Finanças e Orçamento. Se há algum pedido de destaque. Não há. Portanto, submetemos... Bom, vamos fazer por grupo, já é mais fácil, né?
pela numeração. As emendas de número 1137 a 1156. Os vereadores e vereadoras que forem favoráveis a essas emendas permaneçam como estão. Aprovado. Verificação de votação, doutor Nava? Sim. Solicitada pelo vereador doutor Nava, chamada nominal. Vereador Estiza? Sim. Sim. Rivael Papinha? Sim. Sim. Olair Bosco? Sim. Sim. Doutor Nava, abstenho-me. Joel Pratibanda? Não. Não. Joaquim Pereira de Castilho? Abstém-se. Edival Antônio Santos? Sim. Professora Durvalina? Sim. Professor Cláudio? Sim. Cido Saraiva? Sim. Arlindo Araújo? Sim. 8 votos sim, 1 voto não, 2 abstenções. Isso, esse Fundo de Finanças e Orçamento. Portanto, aprovado o primeiro grupo de emendas. Passamos agora ao grupo número 2, emendas do número 1 a 300. Primeiro, se há algum pedido de destaque. Não há. Portanto, estão em votação estas emendas. Está em votação o grupo, né, das emendas de 1 a 300. Os vereadores e vereadoras que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Verificação de votação. Chamada nominal a pedido do vereador doutor Nava. Vereadores, Tiesa? Sim. Rivael Papinha? Sim. Olair Bosco? Sim. Doutor Nava, abstenho-me. Joel Pratibanda? Abstém. Abstém-se. Joaquim Pereira de Castilho? Abstém-se. Edival Antônio Santos? Sim. Professora Durvalina? Sim. Professor Cláudio? Sim. Cido Saraiva? Sim. Arlindo Araújo? Sim. 8 votos sim, 3 abstenções. Portanto, aprovado também o segundo grupo de emendas. Passamos agora ao grupo número 3, emendas do número 301 a 600. Os vereadores e vereadoras que forem favoráveis têm destaque, primeiramente, de 301 a 600. Se há algum destaque, não há pedido de destaque, portanto, estão em votação as emendas de 301 a 600. Os vereadores e vereadoras que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovada. Verificação. Verificação de votação solicitada pelo vereador doutor Nava. Tiesa? Sim. Rivael Papinha? Sim. Olair Bosco? Sim. Doutor Nava, abstenho-me. Joel Pratibanda? Abstém-se. Joaquim Pereira de Castilho? Abstém-se. Edival Antônio dos Santos? Sim. Professora Durvalina? Sim. Professor Cláudio? Sim. Cido Saraiva? Sim. Arlindo Araújo? Sim. 8 votos sim, 3 abstenções. Portanto, aprovado também o grupo número 3. Passamos agora ao grupo 4, emendas do número 601 ao número 900. Pedido de destaque, se há algum. Não havendo, pois não, vereador. Não, vereador, vamos da forma deliberada, por gentileza. Os vereadores e vereadoras que forem favoráveis, permaneçam como estão, aprovado. Verificação de votação solicitada pelo vereador doutor Nava, que fará a chamada nominal. Vereadores, Tiesa? Sim. Rivael Papinha? Sim. Olair Bosco? Obrigada. Sim, doutor Nava, abstenho-me. Joel Pratibanda, abstém-se. Joaquim Pereira de Castilho, abstém-se. Edival Antônio Santos, sim. Professora Durvalina, sim. Professor Cláudio, sim. Cido Saraiva, sim. Arlindo Araújo, sim. 8 votos, sim. 3 abstenções. Portanto, também aprovado o grupo 4 das emendas. Passamos agora ao último grupo, o grupo número 5, emendas do número 901
a 1136. Consultamos-se a pedido de destaque. Não havendo, colocamos em votação. Os vereadores e vereadoras que forem favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado. Verificação. Verificação de votação solicitada pelo vereador Dr. Nava. Tiesa. Sim. Rivael Papinha. Sim. Olair Bosco. Sim. Dr. Nava, abstenho-me. Joel Pratibana. Abstence. Joaquim Pereira de Castilho. Abstence. Edival Antônio Santos. Sim. Professora Durvalina. Sim. Professor Cláudio. Sim. Cido Saraiva. Sim. Arlinda Araújo. Sim. 8 votos. Sim. 3 abstenções. Também aprovado o último grupo das emendas apresentadas. Passamos agora à votação do projeto em globo com as emendas apresentadas. Os vereadores e vereadoras que forem favoráveis ao projeto em globo com as emendas... Só para agora, para me esclarecer. Eu sou a favor do projeto, sou contra, me abstenho... Oi? Vereador, é que... É só uma sugestão, que um eu faço. Assim, eu preciso... Não. Mas é o projeto com as emendas. Então, vote contra o projeto, uma sugestão, porque elas estão todas incorporadas ao projeto. Então, na verdade, doutor Nava, não, como... não votar? Não, a minha sugestão é que o senhor vote contra o projeto, porque as emendas que o senhor votou, que o senhor entende ser contrário, elas estão todas inseridas no projeto agora. Olha, apenas para esclarecer, né, é uma questão regimental, e, na verdade, não há outra forma, doutor Nava, porque, como o plenário, por sua maioria, deliberou favoravelmente as emendas, elas foram aprovadas. Em sendo aprovadas, nós temos agora o projeto com as emendas. Não há como... A forma de separar foi só na hora da votação. Né? Sinuca de bico outra vez. Por maioria, as emendas agora compõem também a peça orçamentária. Né? Portanto, nós vamos encaminhar, trata-se de projeto que exige apenas votação simbólica, e nós consultamos os colegas vereadores e vereadoras, os que forem favoráveis ao projeto em globo com as emendas aprovadas, permaneçam como estão. Aprovado. Verificação. Verificação de votação solicitada pelo vereador Arlindo Araújo. Vereadores, Tiesa. Não. Rivael Papinha. Sim. Olair Bosco. Sim. Doutor Nava. Abstenho-me. Joel Platibanda. Abstence. Joaquim Pereira de Castilho. Vou votar favorável, porque eu sou favorável ao projeto, apesar de ter votado abstendo as emendas, mas sou favorável ao projeto. Sim. Edival Antônio Santos. Sim. Professora Durvalina. Sim. Professor Cláudio. Sim. Cido Saraiva. Sim. Arlindo Araújo. Não. 2 abstenções, 2 não, 7 sim. Portanto, aprovado o projeto com as emendas, né, por maioria. Desta forma, então, né, o projeto está aprovado. As emendas agora irão para serem incorporadas ao projeto. E nós esgotamos a ordem do dia. Eu só gostaria de, muito rapidamente, agradecer aos vereadores que, durante a manhã de hoje, especialmente a vereadora Tiesa, vereador Dr. Nava, vereador Rivael Papinha, que, durante a manhã de hoje, me ajudaram a acolher o presidente da Câmara Municipal de Itajaí, Santa Catarina, que esteve aqui para conhecer o sistema de informatização do nosso Legislativo. Nós agradecemos a todos, né, pela atenção e consideramos esgotada a ordem do dia, convidando todos para a audiência pública da saúde amanhã, dia 30 de novembro, às 19 horas, nesta casa. A todos e todas, boa noite.